dia a todos, queridos amigos do canal do Cícero Ferreira. Aqui estou eu, juntamente com a minha esposa Madalena, indo até o sítio do senhor João e da dona Nelly, onde nós passaremos um dia muito agradável. E nós vamos hoje almoçar um almoço bem simples, um almoço caipira. Eles nos convidaram para passar esse dia das crianças com eles e nós vamos lá com o maior prazer do mundo. E vamos registrar esse dia e postaremos para vocês. E com certeza vocês vão gostar bastante. Já conhecem eles, sabem o quanto que essa família é uma família maravilhosa. Bom, gente, nós estamos aqui hoje na casa da dona Nelly, eis ali a dona Nelly. Bom dia, dona Nelly. Bom dia, Cícero. O pessoal vai querer, mais uma vez, dona Nelly, escutar um bom dia da senhora. Olha aqui e fala, bom dia, meus amigos. Bom dia, meus amigos. Bom, gente, vocês já sabem que essa aqui é a nossa querida amiga, que vocês têm elogiado bastante. Eu fico feliz quando eu vejo os comentários a respeito da dona Nelly e do seu João. E ali está a minha esposa, a Madalena, que hoje ela trouxe nós trouxemos uns presentinhos para a dona Nelly e seu João. Então ela vai entregar. Bom, então eu vou falando aqui porque os cachorros estão latindo. A Madalena trouxe um álbumzinho para ela colocar as fotos que nós fizemos. Trouxe um pó de café no capricho vindo de Minas Gerais. E fiz uma roupa para ela que eu vi que da outra vez, não é que eu tinha te falado, mas da outra vez, eu percebi que se ela pegou com um guardanapo e estava com dificuldade porque o tacho era grande. Falei, vou fazer uma luva para ela. Isso mesmo. Aí, coloca a mão aí, dona Nelly. Aí, ó, que beleza. Aí, dá um tchau pra vocês. E trouxe umas roupas aqui da Nelly, ó. É roupa usada, mas dá pra entrar em uma roça, ó. Bater aí no dia a dia, se vier bater, que serve. Que sirva. Lá, serve. A gente serve no tudo que você faz. A gente precisa aqui. Eu faço chamar, então. Muito obrigada. Bom, dona Nelly, isso é o mínimo que a gente pode fazer para a senhora e para o teu esposo e, logicamente, para a tua família, viu? Então tá bom, agora eu vou cortar aqui. Eu que agradeço de coração. Pronto, deixa eu pegar as duas abraçadinhas ali. Aí que bonitinha, vou cortar nessa cena aqui, ó. Bom, pessoal, olha só, esses dias você estava me cobrando a respeito de frango. Aí teve uma pessoa, uma querida pessoa que entrou no canal e disse pra mim que o frango que nós estávamos utilizando com quiabo não era frango caipira. Esse é caipira. Eu só gostaria de dizer o seguinte, gente, eu não posso mentir, eu sou um cristão, eu não minto. Então, se eu disse que era frango caipira, era frango caipira. Agora aqui tá a prova. A dona Nelly tá aqui, ó, vai preparar esse frango, vai preparar uma carninha de porco pro pessoal que tá aqui. Então, dá pra você ver que realmente é um frango caipira. As peninhas, né? Pretas aqui, ó. Então, quando eu falar alguma coisa no vídeo, por gentileza, pode confiar. Eu não quero enganar vocês não, porque eu preciso de vocês pro meu canal crescer. Olha lá, tá vendo? Olha lá. Oi. Dando até um tchauzinho aí, ó. Olha lá que belezinha. Oi. Hashtag frango caipira. Então, tá aqui, pessoal. Vai ter um almoço hoje aqui feito no fogão a lenha. Vou passar pra vocês verem. Tá apagado, daqui a pouco vai acender, ó. Aquele fogão que vocês viram no aniversário do seu João. Nós fizemos aqui. Eles fizeram, né? O sal. O jeito que ela amassa, ela pica na tábua, depois ela põe sal por cima e vai amassando com a faca. Ela aprendeu com a sogra. É, minha sogra era a cozinheira dos Ometo. Ah, a família Ometo lá da cozinha? É. Então primeiro a senhora picou o alho.
É, depois ela colocou sal por cima e a massa com a faca. A massa com a faca. Mês que vem nós vamos dar uma passeada. Eu vou passear com ela. É. E eu vou colocar uma cebola. Essa cebola aqui chama cebola São João, né? É, cebola São João. Cebola roxa. Famosa cebola roxa. Por que, que o nome dela é cebola São João, você sabe? Porque é do seu João. Para de graça. Que é o seu João. O Santo João. É. Não, só eu e a minha filha. Deve ser algum santo mesmo aqui. Cada um tem a sua coisa. Que parte do porco que é aquela ali? Não, cada um tem os seus. Eu acho que é o suango, se não me engano. Ah. Ô, franguinho, até a sua cor tá... E não tem açafrão, hein? Não tem açafrão, hein? A cor dele aqui, sem açafrão. Natural. Naturalmente natural. E a boca começa a encher d'água. Você dá um pirão bom, não dá, Madalena? Por causa do caldo? É, aqui as cozinheiras preparando o almoço. Põe o frango, depois põe o óleo e vai fritando. Madalena picando. Ah, faz do seu jeito, Madalena. O cara começou a comida hoje. Ah, então tá bom. Faz do jeito. Aê, desafiou a Madalena aqui, hein, Madalena? Eu queria fazer na lenha. E a Madalena? Você quer que eu acenda a lenha? Eu queria fazer na lenha. Eu vou acender. Ah, não sei o que é. O que, João? O Alan, já faz o quê? O Alan tá fazendo bico na... Aí cai. É, na maior condição. Vamos lá, fogãozinho a lenha. Vai se preparando pra fogo em tu. Só sabe comer lanche, pode comer, 5 anos. Ah, sim. Só sabe comer lanche, pizza, essas coisas. Ah, não. É, né? Meu Deus. Não me coloca milho. Ê, Madalena. Hoje a Madalena é a cozinheira aqui na casa da dona Nelly. Olha, tá sendo uma honra a gente fazer isso, hein? Já joguei aqui um pouco do alho. Olha, olha só a esposa que Deus me deu. Ela é prendada. E eu agradeço a Deus por isso. E a dona Nelly falou assim: não, hoje eu vou comer da comida sua, Madalena. Aí ela falou, mas eu quero no fogão de lenha. Então vai ter fogão de lenha. E a dona Nelly tá preparando ali o fogo, gente. Olha lá. E aí, seu João? Então. Olha lá. Ô, Nelly, e o seu quarto? Você já terminou já? Não tem nada, Chico. Tá faltando. Agora você vai pro banheiro? Fazendo uma banheira. Ah, não tem fogo. Cabe. Dona Nelly, eu vou fazer nessa panela. Né? Deita lá e fica lá. Aqui. O detergente para não empretejar. Quer dizer, vai empretejar a panela, mas vai ficar mais fácil tirar o carvão depois. Ô, Nelly. Passa por fora. Olha o porco. Vamos conversar sobre isso. Ah, vocês já sabem. Mas o porco tem que fazer esse preço que você tá fazendo aí, tem que passar agora e levar agora? Agora não vai. Ó, que belezinha, cebola picada. Alho picado. Ali está a panela que a Madalena passou detergente. Mas esse 9, ó, é, quem foi mais é 9 quilos. Qual a gordura que eu vou usar? Deixa eu pegar o outro. Mas em dezembro vai estar quanto o preço? Vou colocar um pouquinho de... Que interessante. Fazer galinha com gordura de porco. Nós vamos comer dois tipos de animais. Dois tipos de animais não, querida. Dois derivados de animais, é isso? É. Um é derivado. Que é a banha. É. Esse é o derivado do porco. Isso. E a galinha caipira. Agora eu vou pôr o restinho do alho para dar uma só uma fritadinha, metade da cebola, que metade eu vou usar no arroz. Euzinho, então. Euzinho. Esse dedo tá naquela vez que ele tinha. Euzinho, esse dedo era aquela vez que ele desossou aquela vez que deu pra nós. Que já veio desossar o novo. Eu não sei se você temos aqui hoje. Quem que você é da dona Nelly, meu companheiro? Cunhado. Cunhada dona Nelly. Seu nome? Francisco, o próprio. Esposa dele, gente, que tá aqui, ó.
Sou irmã do João. Irmã do seu João. Mildete. Qual o nome? É nome? Mildete. Mildete. Uhum. Nome diferente, né? É. Hoje eles vieram aqui na casa do seu João, da dona Nelly, para almoçar. Foi até bom, porque eu vim com a Madalena e fizemos mais uma amizade aqui, ó. Só para ela vir aqui. Ela vai vir, só que ela tá esperando uma moça entregar um brinquedo lá que ela encomendou pelo outro. Vamos voltar lá para o fogão? Eita, lá. Estamos aqui. Tá tendo saudade, Madalena? Vai passar tudo lá. Sim, meu Deus, eu quero ver, então. Ajeitando o fogo aqui pra ficar mesmo. Não tá muito bom, não, filho. Ele tá. Agora ele vai ter a vida livre. Aqui perto, mais perto da panela. Tá bem, aqui eu tenho que dar um dinheiro da pastela. Quanto mês tá aqui? 3 meses. 3? 3 meses, dia 27. Vai estar livre o Madalena. Nós temos o colorau, gente, ó. Tem esse vidrinho, então colorau, que o pessoal gosta muito, inclusive eu, de colorau na comida, né? Fui criado no povo mineiro, então eu aprendi a comer comida com colorau, eu acho muito gostoso. E Madalena continua mexendo aqui. Deu uma picada aqui. Mas tá mexendo ainda com... Eu vou pôr o frango no... Na panela nós temos o alho e a cebola. Estão fazendo o que devia ser feito antes, namorando, conversando de novo. E aqui, preparando já o suan de um porco que eles mataram hoje pela manhã. Opa, sai daqui, menina. Oxi. Eu já coloquei o frango aqui, pega aqui. Agora eu vou esperar dar uma fritada nele. Depois eu vou pôr o coral, um couve de sal, colocar mais alguma coisa. Essa lenha é fininha, queima rápido. Tá bom, que tá aí na igreja. Ó, mas a lenha é fininha, ela queima rápido. Sim. Ou no pilão. Pilãozinho. Ou no pão, ele tá fazendo. Mas ela não usa pilãozinho, então a gente vai no mãozinho. Dona Nelly, tem limão? Tem o quê? Limão? Tem. Limão? Tem. Vou pegar. Não, ele não sabe pegar, não. Deixa que eu pego. Vocês. A próxima, aquela renda do preço. Aqui é a panela do... Essa aqui vai ser a panela que vai ser usada para cozinhar a carne de porco. Agora nós vamos fazer a gravação da Madalena colocando a carne de porco na panela. Dona Nelly, será que é melhor cortar menor? A carne? É? Eu acho que ela tem osso, não dá para cortar, né, Madalena? Ele devia ter cortado na serra, mas que tinha na hora de ser osso. Deixa assim então, né? É. Tá cheirando bom, hein? Cheirando bem. Cheirando bom? Cheirando bem. Errar é normal. Os mosquitinhos chatos. É, infelizmente o calor faz isso mesmo. Tem que ficar de olho. Vamos dar uma chegadinha com a dona Nelly, com o filho dela, para tirar umas mandiocas ali. Vai levar para alguém, dona Nelly? Eu vou levar para minha nora de tarde, para ver se eu...
Por falar em nora, quem é que mora numa chácara que... uma moça branca, no casamento que eu conversei com ela, no casamento não, no aniversário, conversei com ela, dona Nelly. É essa que a senhora vai tirar a mandioca? Ela queria que eu fosse lá com a Madalena, eu falei, mas vou de coração, só que nós não marcamos nada ainda. É, tem que marcar um dia pra ir lá, né? É. Meu filho quer que você leve o drone lá. É, ele comentou comigo a moça, eu falei, não, a gente vai sim, de coração. Ei, turminha fiel, ó. Olha só, ó. Ih, neguinha. Cadê aquele outro cachorro que é invocado, que não pode encontrar com esse aqui? É. Isso é bom também comer com carne de porco, né, dona Nelly? Aí já dá pra tirar, dessas ramas dá pra tirar já a muda pra... E agora choveu, a terra tá boa pra tirar. Tá quaia, viu, Krebs? Não? Deixa eu ajudar você. Esse dia eu ranquei sozinho. Olha o barulhinho, ó. É. Quer que eu ajude aí? Ah, já tirou? Que beleza, hein? Beleza, minha. Essa tá bonita, hein? Olha só aquele mais que ele tem lá. Olha que beleza. Por isso que eu falo, como que é bom a gente morar na roça por conta disso, né? É, tem tudo, né? Tem tudo. Pô, ficou uma raiz lá embaixo, viu? Ficou, né? Ficou. Ali, ó. Nossa, mas que beleza. Vou tornar plantar essa mandioca. E parece que é uma mandioca molinha, não é? Molinha. Derreteu esse dia, eu fiz sopa dela. Derreteu de mole. E essa leirinha aqui tem bastante mandioca daqui até lá. Tem bastante. Esse pé aqui, ó. Não sei se vai compensar, mas ficou uma lá dentro do chão. Tem que pegar enxada pra arrancar. Essa enxada não arranca esses. Ah, sim. Ninguém aqui é tatu, né? É. Olha que beleza. Olha só, um pé já deu tudo isso. Nossa. Você leva aquilo lá na mão, cara. Isso aqui vai cair tudo no balde. Olha que raiz bonita. Olha que beleza. Tem mais aí. A gente vê que ela é bem... daquelas amarelinhas, né? Ah, o rapaz não faz questão de sujar a roupa não, pessoal. Olha lá. O importante é comer mandioca. É, e essa aí tá com cara de que tá. É, dona Nela, você vai ver. O pessoal vai falar assim, ah, dona Nela, dá uma mandioca dessa pra nós. É, você vai ver quanto vai. Vai pegar no mercado, ela tá tudo reganhada, seca. E sem contar o preço também aqui. É, sem contar o preço. Tá abusivo. Não é pra casa nem presta. Tem que jogar embora. Muitas vezes é isso mesmo. Bom, agora que pegou pressão, então tem que ficar de olho, porque o fogo aqui é muito mais forte do que lá no botijão de gás, né, gente? Então tem que ficar esperto para não queimar a carne de frango. E nem a de porco, logicamente. Gente, para o vento aí um pouco. Ajuda o primeiro meu que está, então. Dona Nelly tá aqui, pessoal, lidando com a mandioca que ela acabou de retirar ali. E essa mandioca tá com uma cara bonita de só ela, hein? Tá soltando bem a casca, ó. O duro você pagar R$3, 50 centavos num quilo de mandioca lá no mercado, que nem a casca solta. É, não solta, né? Mas também essa acabou de sair da terra, né? Tem que soltar a casca mesmo. É. Você vai descascar tudo, né? Eu vou descascar esse tanto aqui só. Então, quase cheio o balde. É gostoso, né? Uma mandioca frita, né? Muito bom. É, eu gosto dela assim, com chá, sabe? Com farinha normal. Eu já gosto de comer chá. Eu misturo chá na dentro da xícara, coloco farinha do chá e faço como com colher. A farinha dessa mandioca aí.
Ah, na verdade eu vim de uma família bem humilde. Então minha mãe dava o que tinha. E nós não podíamos reclamar, porque senão ia ficar na mesma. Então ela pegava farinha de mandioca, bem torradinha, fazia chá. E podia ser chá de capim-santo, capim-limão que a gente fala, né? Chá mate, qualquer tipo de chá. Nós misturava ali, comia e dava por satisfeito. Mas aí, e outra, é uma coisa que sustenta, né? Tem sustância, diz a minha amiga também, que veio da minha. Então a gente sabe o que é o bom hoje e o que já foi no ano passado, o tempo que nós vivíamos na roça, né? E cidade pequena, onde muitas vezes não tem o pão de cada dia, que nem tem assim na chácara. E dá os pinotes, né? Aqui também foi difícil, viu? E tem gente que se orgulha do igual eu hoje eu sinto muito orgulho da maneira como eu vivo, né? Mas lá atrás nossa família passou situação que foi difícil. Talvez por isso que eu me apaixono mais ainda pelo povo da roça, porque o povo simples não muda, né? Minha mãe fazia boa de mandioca, de cará, pra gente comer sem nada. Não tinha pão também, porque não tinha farinha de trigo, nem tem hoje, né? A farinha de trigo era coisa de gente rica, né? É, era coisa de gente rica. A gente vivia com fubá, mandioca, farinha de cará, que era uma que minha mãe moía e fazia boa. Batata doce, cozida. Olha os passarinhos fazendo a serenata. É isso que descansa a nossa mente, né? É, sim. Só ficado, estou aqui com meu. Nossa, essa já foi. Olha, mas é verdade, isso aí, então, a gente chega assim. Às vezes, quando chega aqui, fica tão gostoso a cabeça da gente. Areja. Pessoal, eu não sei se eu vou conseguir pegar esquadrilha da fumaça, vou tentar. Estão passando ali, ó. Olha lá, tá vendo? Estão indo para algum lugar comemorar algum aniversário. É assim que eles fazem. Tá passando atrás dessa torre aqui, eu vou esperar eles aqui depois da torre. Que Pirassununga não tá muito longe daqui não. Olha eles lá, ó. 4 com 3, 7. Não dá para aproximar muito porque o lugar que eu tô aqui eu tremo demais, tô muito longe. Até perdi, na verdade, olha lá. O pessoal vai pegar cheiro verde. Tá fácil aí, bem? Isso aqui é cebola, né? Alho. Alho? Eu vou pegar uma. A folha. Alho, é a folha. Pode pegar as folhinhas de alho também. Você vai querer? Pode pegar. A folha do alho ela é fina. A cebola é redonda. Ah, sim, é verdade. Eu tô fazendo confusão. Parece que. Aqui, ó, cebolinha. Coentro. Cebolinha. Cadê o coentro? O coentro aqui, tá ali. Aqui tem a horta dela tá. É porque começou a chover, né? Agora, né, Madalena? É. Agora que é hora de fazer as mudas. Os tomatinhos. Tá bom ou mais? Mais? Tomatinho gostoso, quando ele tá no tempo dele, também é uma delícia. É. Esse pé de couve também vai ficar. Agora que voltou a chover, vai ser uma benção. Olha lá. Vou fazer uma saladinha de couve, né? Vou pegar umas mais. Lá tá mais bonito. Mais né? Bonito, né? Então vai, eu vou tirar e já vou lavar. Pezinho de uva começou a subir na cerca. E esse pé de berinjela. Tem uma berinjela bonita ali. Dá pra tirar umas folhas também? Na horta. Já dá uma lata mais de cheiro verde. E aproveita pra dar um balancinho. Que delícia. Fazer a comida, mulher. Não vai atrasar. Vai queimar a panela. Vai queimar a panela lá, queimar a carne. Dá seus pinotes não, viu?
Tomatinho cereja. Na verdade, esse pé não tá bonito, né, gente? É de convir comigo que esse pé aqui deve ter entrado naquele tempo da seca. Perdeu muito, né? Mas quando dá, dá gosto a saladinha desse. E a carne você usar como... Vai lá. Vai lá, vai descansar um pouco. Não, vai lá, vai descansar, o senhor precisa. Vai lá, Borling, vai. Pode ir, Borling. Vai lá, vai descansar um pouquinho, o senhor precisa. Bem, como é que chama isso aqui, ó? Aqui dentro, que você parou pra fazer isso? É bote esse? É, é o bote. O bote é isso, esse aí é o bote, mas o outro? O fígado. Ah, fígado. Eu tô acostumado só com o do boi, mas eu calculei que fosse também. Que é o pulmão, né? Sim. O pulmão do porco. O coração. Onde enfiou a faca. Coração onde passou a faca. Eita, facada certeira. Isso aqui é a goela. Traqueia, eu acho, né? Traqueia. É, só pode que o coração tá mais embaixo. Se não for que seja. Tranquila. Tranquila dele respirar. Aí, gente, que beleza. Dá uma olhada só na carne de porco, que situação já tá. Saiu então agora, né? Precisa tomar cuidado, porque senão ele queima o fogo assim, ele é muito rápido. A Madalena agora está dando o último toque, se é que eu posso dizer assim. Eu joguei um cheiro verde aqui em cima. Na carne de porco. Gente, essa é minha esposa cozinhando exclusivamente na casa da dona Nelly. Ela é que sempre faz vídeos e fotografias, hoje fazendo comida. Oh, garoto, dá uma olhada nisso aqui. Não.
Olha lá que coisa mais gostosa. Essa é a carne do suan. Ótimo. E a carne de frango ficou maravilhosa. Bom, pessoal, ele está aqui em cima do fogão, mas foi feito lá. Foi feito na lenha. Ah, na lenha, viu? Tá certo, foi feito lá no fogão na lenha. Ó, aqui a prova, ó. Aqui é porque ficou uma lenha, a prova tá aqui. Mais uma vez, vai fechar, fechou. Ele comeu o garoto. Comeu os pais dele. Ó, o arrozinho como é que ficou. O que é aquele limão, Ben? É o caldo da carne. Ah, o caldo da carne para comer com farinha. Eu vou tentar fazer um pirãozinho, mas... Okay. Tem farinha ainda. Vai, pode falar. Tô tentando fazer o pirão aqui, segurar com a barriga, né? Com a pança, panela. Mas a farinha tá pouca. Espero que dê certo. Tá ventando aqui, gente. Que bom que tá ventando. Porque tá muito calor aqui. Quantos cachorros tem aqui, mais ou menos? 18? Eu lembro que ela veio nas inscrições. Sai, né? Tem uma cabine, uma caminhonete cheia de cachorro. Madalena fazendo pirão com o caldo do frango caipira, gente. Agora ela vai cozinhar, ele vai engrossar pra dar o ponto pra gente comer. Não vai engrossar muito não, porque a farinha foi pouca. Mas isso daí parece tudo aí. Mas tá bom já. Não que vocês traem. E eu particularmente prefiro fazer com a farinha de mandioca, mas como não tinha aqui, fazendo com a farinha de milho. Mas mineiro gosta de farinha de milho, só eu que não gosto, pirando farinha de milho. Prefiro de mandioca. Mandioca não é para almoço, tá? Mandioca começou a ser cozida agora, gente, mas não é para ser consumida no almoço, tá bom? Então aqui está a mandioca no fogo. Agora vamos ver a situação do nosso almoço. O arroz. A carne de porco. A carne do frango caipirinha. Está um pouco escuro, mas é ali. E um pirãozinho que a galera fez com o caldo da carne do frango. Quer ver, ó? É o nosso celular. É igual celular mesmo, meu amigo. Vai derrubar no ventilador aí. Vou fazer aqui, ó. O negócio é feio, ó. Ó, o dele que ele tá meio. Eu tenho um fogão também de 5 bocas. Toma um gole aqui, Zão. Não, quero. Ô, Zão, sabia que sair desse já vai uma podendo, hein? Meu é da. Não, mas é igualzinho. Se minha mãe não sair aqui, você não toma o colo dela. Esse é o lugar dele, você sabe, né? É o lugar dele. Sabia não? Esse é o lugar dele. Pegou, minha amiga? Se você não tirar, se você não tirar ele daí. Olha lá, aquele é o lugar do seu João. Sentou ali, meu filho, ele arrasta o tamborete. Quando eu ouvir isso aí, tem que comer aqui, igual celular. Não, o ponto tá no meio do céu. É? Ela já começou, olha o pratinho que ela fez ali, ó. Ela que iniciou aqui. Que foi? Que aconteceu? Ele vibrou. Caiu sozinho? Quebrou. Quebrou, lógico, é prato. Não, não, não é assim não. É prato, quebra assim. Tem coisa da mesa. Já era, não quebra sim, oxe. Meu prazer. Nossa, que susto, eu falei, pra onde que apanhou? Em cima do pilar. Ele vibrou, né? Ele vibra, né? Ele vibra. Ele vai pôr na mesa aqui, ó. Ele vibra, porque ele mexe, ele vibra. Já era. Ah, João, para, já era. Vai comprar outra, não vai? Tá bom, mas eu ganhei, né? Dá, não, ué, eu às vezes não quebrou, não. Não, ele mesmo não quebrou não, só a tela que saiu um pedacinho. Mas o coisa não queima não. Viu, tá fazendo regime de fome? Mas põe ele aí em cima da mesa aí. Deus teve dó de mim com esse ventilador, porque senão... Vamos, pode, por favor. O ventilador mesmo não fez nada não.
Quebrou a telinha, mas... A telinha... Dá pra gastar ela, mas... Dá pra colar com um super bonde especial pra plástico. Ah, quebrou a telinha. Você bate no índice, não. É pouco ainda, mas... Falei coisa, ó. Lá no Tunado do Rio, pra lá, né? Pra baixo, tem uns três porquinhos, né? Pode ficar lá? Lá do Rio? Não, eles aqui assim, um no rio desce aqui. Ah, só de baixo ali. Eles vão lá? Vão. É. Era antes que nós tínhamos que colocar ele antes aí, né? Mas... feito antes, né? É, mas agora já foi. Não, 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 não. Mas você tá pensando outra coisa, né? Senta aqui, né? Senta aqui na mesa, né? Não, olha lá pro chão, se vira lá. Eu vou, pra mas não agora. Minha cerveja ficou. Pode sentar aí. Vira lá. Não é tempo, não. Dá? Tem mais nem tá tentando abrir a porta. Vai, Nenê. Mas faz tempo que tá aí. Aquele lá quebrou o vidro da porta pra entrar dentro da casa, acredita? Aquele cachorro lá. Aquele lá usa droguinha. Mas eu vejo cada coisa. O que ele quer fazer? Abrir a porta? É. Porque tem uma cachorra lá dentro. Ah. Vendia do papai criar ela lá. É? Por quê? Você vai sentar aqui, né? Pode sentar, Cícero. Não, eu pego. Eu tenho que ficar longe desse vento aí. Olha, quem entra lá. E a pessoa? Mas vai entrar muito, é esperto. Não é nada, vai ter a cabeça que ele curta, vai forcar ele aí. Vai dar uma batida de rei nele que ele sobe. Ah, deixa ele lá subir. Depois vinha aquele ventilador, não funciona, né? É, então. Ele torta, cara. Fica assim. É mesmo, então. Olha, gente, ó. Que delícia de comida caipira, né? Frango caipira. Desliga ele. Né? Carne de porco, um arrozinho. E um pirão que a Madalena fez. É, só tem esfriado. Que delícia, viu? O cachorro vai derrubar na porta, daqui a pouco, esse porco. Vai enfiar a cabeça, ela vai reforçar lá. É, vai mesmo, ó. Quer ver? Ele cai no buraco lá, quer ver? Desce aí! Deixa ele. Desce! Ele vai se emboscar no cachorro depois. Ai, sabia. Pega a boca, tá vendo? Fazer o serviço. Senta aí, ó. Deixa eu ver, tem que ir lá. Meu tio. Chico, pega uma foto pra mim. Vai ficar fazendo serviço. Tudo bom? Como é que é o seu caso? Delícia. Delícia. Eu também não comia, Beto, mas depois que eu... Bom, eu como também não muito exagerado com o meu João, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Mas é outra coisa. Só gostou pra ele, Beto. Pega a deixa só pra ele, só. E aí, o que é isso? Oi, Madalena. Tá ficando já? Você também bate no meio, né? Tá? Nossa, é. Vai, Bela. Bela. Vai, não. Aí, deixa ela. Não, a gente tá fora. Vai lá. Eu não gosto de bater esse batido, não é só isso. Eu só tô pra ir no chão. Tá gostoso. Que vergonha, João. Ô, seu João. Ô, seu João. Eu tô comendo do mesmo jeito. Companheiro, você chegou. Chegou na hora certa. Vem? Chegou na hora certa, viu? Primeiramente, boa tarde para todos. Boa tarde. Ah,
Se emaranhar, se você falar, eu não vou mudar, já era. Mostra pra você, não. Eu vou estar andando, meu filho. Elimina tudo. Pode ficar quietinho também, Chico? Não, não, vai ser. Passou de 60 anos, manda eliminar tudo. Você tá no paredão. Seu velho, no paredão. O areião? É, você vai. Você vai, é assim que eu faço. Eu mandaria minha mãe pra você ficar dono de colher. Você vem viajar. Jabuticaba, jabuticaba, jabuticaba. Ê, coça boa. Não, não.